Antigu embaixador dos Estados Unidos de América e Timor-Leste, o primeiro-ministro Xanana Guzmão, discute processo de desenvolvimento Timor-Leste. Antigo embaixador dos Estados Unidos de América e Timor-Leste, Joseph Rees, terça-feira, né? Assou malo o primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão e o Palácio Governo dele. Encontro entre ex-diplomata EUA, né? O chefe governo, Hadesan amigo de Agnebe conhece malo Cleur desde Tinang Rihung Ida Tucia Sianulu Resingualo. Benkira, comandante em chefe das Valentil, Xanana Guzmão, cumpre pela prisão e atipinang Indonésia. Zosa Press observa desenvolvimento Timor-Leste e processo DIAC. Tangnenya encoraza Timor-Uang Hotu a tu serviço macaans ho de desenvolve DIAC Liutan. Hau nia visita ladun oficial, somente pessoal, mai be hau sempre hak solok bain hira hau visita Timor, tanba hau iha saudades barak, hau iha maluk sira, nain barak iha Timor-Wan, hau hadomi Timor, hau iha saudades, hau hemu nuben karik. E senor presidente, senor primero ministro, Xanana, maluk ida mak parte importante tebes, haunia experiencia iha Timor nian. Ex-embaixador Ewane avalia, povo Timor-Leste horas ne moris e a situação paz no Hakmatek. Recorda katak, Zosa Pres nudar embaixador da Hulu, Estados Unidos de América nian iha Timor-Leste, husitinang rihung rua to o rihung rua nen. Timóteo Guzmão, Alexandre dos Santos, ba RTTL.